Olá, gente, tudo bem com vocês? Nós por aqui! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. No vídeo de hoje, como vocês já sabem, é o relato do nosso quarto mês aqui em Bragança, norte de Portugal. Isso mesmo, então senta aí, traz uma pipoca, assiste o vídeo até o final porque tá bem interessante. O assunto do vídeo é como foi o nosso quarto mês, tudo que aconteceu sobre o nosso quarto mês aqui em Bragança. E quem vai contar pra vocês? Sou eu, Naldo Rios. Por quê? Porque ele fez parte do roteiro exclusivo desse mês. Sim. Então é isso. Então, continua com a gente aqui até o final do vídeo. Se inscreve no canal primeiramente, depois deixa seu like, tá bom? E compartilha o vídeo aí pra galera toda. Desculpa, e fica com a gente aqui até o final do vídeo. Pra começar o vídeo, vou relembrar um pouquinho do que aconteceu no mês passado. Mês passado, pra quem sabe, foi o mês em que o Naldo foi pra Braga. Então ele vai contar um pouquinho sobre como foi os seus dias em Braga. Ele vai contar um pouquinho sobre as suas experiências de trabalhos em Braga. E vai contar também o motivo pelo qual ele voltou. Vai contar um pouco de tudo que aconteceu, como é Braga, né? Eu não fiquei em Braga, eu voltei pra Bragança, então ele vai contar aí sobre os passeios que ele fez. Vou tentar mostrar pra vocês aqui no vídeo o trecho dos locais, né? Se for possível. E o vídeo de hoje é com ele. Sim. Então vamos lá. Pode começar. Como foi os seus primeiros dias em Braga? Ah, olha, eu confesso que não foi nada bom pelo fato de tá longe de você, óbvio. Mas, enfim, sem mais delongas, quando eu fui para Braga, eu fui para Braga porque vocês sabem, né, que Bragança é uma cidade pequena, não tava conseguindo trabalho aqui. Inclusive, eu já tentei sair de Bragança duas vezes, mas nessas duas vezes, incrivelmente, Deus me trouxe de volta. Meus primeiros dias em Braga, eles não foram nada fáceis. Para mim foi difícil. É ruim a gente estar num lugar que a gente não conhece ninguém e estar longe também de quem a gente ama, né? Porque eu deixei a minha esposa aqui em Bragança, então eu confesso que nos primeiros dias foi horrível. Adaptação. Sim, eu achei que eu não fosse me acostumar com aquele lugar, mas a cidade é linda. A cidade é linda. E vale a pena? Vale a pena. É uma cidade grande também, tem muita oferta de emprego também, muita oferta de trabalho. Sobre trabalho, como, já que você começou a falar sobre trabalho, como foi as suas experiências em sobre trabalho em Braga? E lá em Braga, eu trabalhei basicamente, nesse pouco tempo que eu passei lá, em dois trabalhos. O primeiro foi numa colheita de mirtilo, onde eu tive a oportunidade de entrar ali numa grande plantação de mirtilo, onde eu trabalhei lá com cubanos, trabalhei com gente de Cabo Verde, brasileiro também estava lá. Só que aí eu passei pouco tempo lá porque eu consegui um trabalho. Esse trabalho lá na colheita de mirtilo, ele era temporário. Então eu consegui um outro trabalho com contrato. E como vocês sabem, interrompendo, desculpa. Como vocês sabem, a gente precisava, né? E precisa ainda de um trabalho que nos forneça um contrato. E trabalho temporário realmente não tem esse tipo de contrato, né? A gente precisava de um trabalho com contrato porque nós estávamos correndo contra o tempo. Nós tínhamos entrevista agendada no CEF para que a gente pudesse pegar a nossa residência. E para isso, a gente tinha que desesperadamente conseguir um contrato antes desse prazo. Senão, a situação ia se complicar para a gente. E faltava 20 dias. Era uma corrida contra o tempo. Então, aí eu consegui, depois da colheita de mirtilo lá em Braga, um trabalho com contrato. Mas era um trabalho na construção civil, basicamente na reforma de telhados. E como foi a sua experiência lá? Foi boa? Foi satisfatória? Olha, foi uma experiência satisfatória. Boa não foi, mas foi satisfatória. Por quê? Porque eu trabalhava lá com dois portugueses e eles eram pessoas maravilhosas. São pessoas maravilhosas, né? Que até hoje eles estão no mesmo ramo. E eles são pessoas, nossa, pessoas fantásticas, muito, muito gente boa mesmo, me tratavam super bem, enfim. E eu fiquei lá nessa empresa pouco tempo porque
graças a Deus, o Senhor me trouxe de volta para Bragança, para perto da minha esposa. É, e aqui eu basicamente voltei para a mesma empresa aqui a qual eu estava trabalhando antes de ir para Braga. Lá em Braga eu estava morando num quarto compartilhado, mas eu já estava com uma casa já engatilhada lá para que eu pudesse fixar e levar a Jaciara para lá também. Mas aí eu recebi a proposta para cá e como aqui a gente já tem arrendamento, já está um preço, sabe, relativamente bom, então eu preferi voltar para cá, para perto dela e trabalhar na mesma empresa a qual eu estava. E também eu já estava trabalhando, já estou trabalhando há mais tempo, né? Já vai para o quarto mês trabalhando na empresa e, querendo ou não, seria arriscar novamente, né? Sim. Mas seria vantajoso, porque a gente sabe que em Braga tem, certamente tem muito mais oferta de trabalho, do que em Bragança, infelizmente. Mas não é impossível conseguir trabalho aqui em Bragança, né? Vale aí da persistência, vale aí da sua fé, da sua ousadia, vale aí da sua procura, não descansar, né? Que no momento oportuno aparece, e se não aparecer, aí sim é o momento de dar esses passos que a gente sempre tentou dar, porque tipo assim, quando a gente chegou aqui no nosso primeiro mês, nós ficamos angustiados e apreensivos porque nós não sabíamos como era o mercado de... sabíamos por terceiros como era o mercado de trabalho, e isso nos fez ficar tipo com um gatilho de que se não desse aqui, já sairíamos. Foi assim que a gente fez quando tentamos ir para o Porto, e foi assim que a gente fez quando o Naldo foi para Braga. Foi para Braga, passou mais de um mês em Braga, conseguiu trabalhos, por mais que fossem trabalhos temporários e outros que talvez se fosse a vontade do Senhor, seriam definitivos. Mas ele optou em voltar, né, para trabalhar de volta aí na mesma empresa, que é o vídeo que a gente vai mostrar para vocês o que aconteceu realmente, por que ele foi demitido e contratado por essa mesma empresa em um outro vídeo. Então não perde os vídeos aqui no canal. Esse foi o nosso quarto mês, aconteceu tudo isso aí, tudo isso aí, e enquanto o Naldo estava em Braga, eu estava aqui em Bragança trabalhando, eu estava aqui em Bragança continuando pagando o arrendamento, os dois arrendamentos, tanto daqui quanto de Braga. Estávamos aí numa corrida contra o tempo, porque também estava próxima a nossa entrevista no CEF, que é os próximos vídeos a gente vai contar também como foi a nossa entrevista. Inclusive, já fizemos a entrevista e vai vir vídeos falando como foi essa entrevista. Então não perde os vídeos no canal, que acontece muita coisa durante todo o mês. Tá bom? Então, o nosso quarto mês, graças a Deus, foi um mês de... como nos outros que eu tenho contado, que os nossos meses aqui tem sido uma montanha russa. Às vezes lá em cima. Às vezes o carrinho começa o mês lá em cima, aí ele desce com tudo, pega um pouquinho de impulso, vai até o meio, e assim tem sido os nossos meses. E com a graça do Senhor, a gente segue aí vencendo e vivendo um dia. E vivendo agora uma grande expectativa de finalmente se estabilizar, poder dizer que estamos tranquilos. Enfim, isso faz parte da experiência de cada pessoa. Sim. Mas é isso. A experiência de imigrantes, acredito que é essa. Sim. São futuros incertos, dias incertos, mas muito mais o que a gente carrega dentro da gente é muita determinação, muita fé que vai dar tudo certo. E muita garra também, muita vontade de vencer, sabe? E a gente espera que através dos nossos vídeos, das nossas experiências aqui vivendo na Europa, a gente possa te motivar também, sabe? A gente possa te dizer, vai! Aí também, não importa se é para ir para outro lugar, ou é fazer alguma coisa nova, ou é tirar algum sonho do papel. Então a nossa ousadia é que determina os frutos que a gente vai colher. Se a gente não se acomodar, se a gente decidir fazer,
algo a gente vai colher, de bom ou ruim, algo vai vir fruto daquilo que a gente está se motivando a fazer. Então é isso. De coração, muito obrigada por quem ficou até o final do vídeo. Muito obrigada pelos comentários que vocês têm deixado. Não mudamos para Braga. Não. Estamos aqui em Bragança até o tempo em que Deus determinar. Até no dia que Deus quiser. No dia que Ele não quiser mais, Ele nos leva para outro lugar. E a gente quer isso, a gente quer viver a vontade dEle, não a nossa. Sabe por quê? Porque os sonhos de Deus, eles são maiores, muito maiores do que os seus. E melhores do que os nossos. Essa foi a nossa experiência do quarto mês. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham assistido até o final. Se assiste até o final, deixa o seu like, deixa o seu comentário. Se inscreve no canal, não vai embora sem... deixar o seu like sem se inscrever, hein? E a gente espera vocês... no próximo vídeo. Tchau, tchau, gente. Tchau, tchau.